rainha das rainhas do Carnaval 2009 é Nayane Alves, do Grêmio Literário e Recreativo Português. E a rainha das rainhas do Carnaval 2012 é... Thalita Moraes, Grêmio Literário Português! Rainha das rainhas do Carnaval 2014, Ingrid Paola, do Grêmio Literário Português! E a representante do Grêmio Português é Rúbia Abad. I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on.